Boa noite a todos e todas. Boa noite. Vamos lá. Em nome do Grupo Ciruiz, Grupo de Estudos em Comunicação e Imaginação Literária da Faculdade de Comunicação da Universidade de Brasília, gostaria de dar as boas-vindas a todos e todas, professores, professoras, estudantes, público. Para essa terceira aula do Colóquio Internacional Primeiras Histórias 60 Anos, com o professor Luiz Roncari, da Universidade de São Paulo, que falará hoje sobre Soroco, sua mãe e sua filha. Queria agradecer ao professor Roncari, desde o primeiro momento sobre a realização desse evento, nos apoiou e incentivou. Queria também agradecer à Fundação de Apoio e Pesquisa do Distrito Federal, FAPDF, que financiou esse projeto. Além da UNB, esse ciclo de aulas é uma promoção do Museu Casa Guimarães Rosa, da Secretaria de Cultura e Turismo do Estado de Minas Gerais. É também uma promoção da Universidade Católica de Brasília e da Universidade Nova de Lisboa. O Colóquio Internacional Primeiras Histórias, 60 anos, tem o objetivo de realizar um debate transdisciplinar sobre a obra de Guimarães Rosa nas ciências humanas e sociais, pela mediação do livro do Colóquio. Nossa ideia é pensar a complexidade das imagens, imaginários, símbolos, saberes, pedagogias, sabedorias, ciências, estéticas presentes no livro. Queria agradecer novamente, agradecer a equipe técnica que está aí nos bastidores, nos ajudando, desejar boa aula, passar a palavra aqui para a Clara, para fazer a apresentação e dar as boas-vindas ao professor Luiz. Olá, boa noite a todos. Aqui em Portugal já é noite avançada. Eu tenho o prazer e a honra de apresentar o curso e o convidado desta noite, portanto, esta iniciativa que o Gustavo descreveu e que nós montámos ao longo dos últimos meses prevê que haja 21 conferências sobre os 21 contos das primeiras histórias. Foi uma ideia que nasceu da consciência da natureza ao mesmo tempo caleidoscópica e complexa do livro Primeiras Histórias do Rosa, porque cada conto do Primeiras Histórias é um mundo à parte, é um mundo em si, mas no entanto, como sabemos, eles no desenho completo do livro têm um papel muito determinado. E portanto, este conjunto de 21 convidados de luxo que se debruçam cada um sobre cada conto das Primeiras Histórias pretende responder generosamente à complexidade generosa do livro, respondendo com perspectivas muito diferentes a uma ideia de conjunto. Começámos em Cordisburgo com o professor Michel Riodel, com as Margens da Alegria. Ontem foi a vez do professor Abel Barros Batista da minha universidade, da Universidade Nova de Lisboa, e hoje chegamos à terceira sessão com o professor Luís Roncari. É para mim um prazer enorme apresentar o Luís Roncari. Trocamos cromos rosianos há muitos anos. O Luís Roncari é professor na USP, como o Gustavo já disse, professor titular na USP, e tem anos e anos de pesquisa, leitura dedicada e muitíssimo fina e aprofundada da obra do Rosa. E o conjunto de livros que o Luís Roncari tem produzido sobre a obra do Rosa já faz uma pequena biblioteca de leitura transversal de toda a obra do Rosa. Começámos todos por ler O Brasil de Rosa, O Amor e o Poder, depois saiu O Cão do Sertão, depois saiu O Buriti do Brasil e da Grécia, e ainda há O Lutas e a Aurora sobre o Grande Sertão, que eu ainda não consegui aqui em Portugal ler, mas acho que é a última etapa dessa longa incursão no Rosa. E portanto é um privilégio para nós muito grande ter aqui alguém que dedicou tantos anos de pesquisa e sobretudo tantos anos de leitura e que generosamente transformou a leitura em ensaio e em livro para que possa ser lida e discutida. E hoje é também um prazer particular ouvir o Luís falar das primeiras histórias e de um dos contos mais impressionantes das primeiras histórias, que é o Soroco, Sua Mãe e Sua Filha. Portanto, eu agradeço muito, fico muito feliz com esta oportunidade de estar aqui a ouvi-lo em primeira mão e agradeço muito ao professor Luís Roncari a generosidade com que aceitou o nosso convite. E passo então a palavra. Eu é que agradeço a vocês, a Gustavo, a Clara, mas quero agradecer também ao Elvio Fernando Gonçalves, que me recomendou aí para
para esse encontro. Para mim é uma honra muito grande, um prazer muito grande participar com tantos bons estudiosos de Guimarães Rosa. Eu assistindo ontem à exposição do Abel Barros Batista, fiquei muito satisfeito por ser algum parceiro de um expositor tão brilhante como o Abel. Então, eu agradeço muito aos organizadores do evento, né, Primeiras Histórias, 60 anos, né, me sinto muito honrado e é um grande prazer que participo desse encontro. O que eu vou apresentar será apenas a parte final de um trabalho bem mais longo. Rosa é uma praga, ele te pega e você não consegue, né, consegue mais soltar. Eu terminei esse último livro, o Lutas e Auroras, e achei que estaria livre do Guimarães, mas de repente eu comecei a trabalhar Primeiras Histórias, não. Eu estou com um quinto livro quase que pronto e o que eu vou apresentar para vocês, né, é apenas um pedaço dele. Eu chamei esse último livro de Primeiras Histórias, o Livro das Margens. É, margens aqui como um conceito cultural que é fundamental para o entendimento, né, da obra do Rosa. Cultural e civilizatório. Margens é um conceito fundamental para se entender a obra do Rosa. Como esse trabalho é inédito, eu vou apresentar hoje, é a primeira vez que eu exponho ele, então vocês são as primeiras vítimas. Eu vou ter que ler boa parte dele, porque é a primeira vez que eu exponho. Deverei seguir, então, mais rente ao que escrevi. Pois, como demonstrou o professor Abel ba Barros Batista ontem, na sua leitura do conto Famigerado, tudo em Guimarães só significa nos meandros mais internos das palavras e do texto. O conto que eu escolhi foi Soroco, Sua Mãe e Sua Filha. Foi um dos contos que mais me impressionou quando eu li pela primeira vez, logo que saiu a primeira edição de Primeiras Histórias, em 62. Fiquei tão impressionado, mas não me atrevi nunca a mexer com esse conto. Só me propus a isso para esse encontro nosso dos 60 anos. Então, a minha exposição pode ficar um tanto truncada, porque ela está ainda em processo, e como vocês vão ver, a minha exposição é um tanto quanto hipotética, porque é muito difícil se afirmar alguma coisa do Oda, em particular de uma história como essa. Soroco, Sua Mãe e Sua Filha. Confesso que, apesar da sua temática e composição familiares, mãe, filha, avó, né, é um dos mais insólitos que conheço. E o fiz, talvez, depois que eu terminei de trabalhar esse conto e senti aí algumas afinidades eletivas. A primeira parte da minha exposição eu chamei de Além do Mito e da História. A história de Soroco, sua mãe e sua filha, também transita entre dois eixos, o do mito e o da história. E como eu vou tentar apresentar, né, eu vou falar também do Além do Mito e da História. No entanto, para bem compreendermos esse conto, é fundamental sabermos primeiro o que significava o destino do trem para onde elas eram levadas, Barbacena. A cidade é apenas mencionada na história, mas na época e na região, a sua simples menção
já deveria provocar uma forte comoção, Barbacena. Ela paira como um pano de fundo externo ao texto, principalmente no momento em que foi escrito, nos inícios dos anos 60, e é ela que lhe dá realce e o volume da profundidade, Barbacena. As informações exteriores ao conto, e das quais depende a sua real compreensão, até então eram mais murmuradas do que publicamente sabidas, pois só começaram a ser reveladas o que era Barbacena nesses anos, início dos anos 60, a partir de uma reportagem e imagens feitas pelo fotógrafo Luiz Alfredo para a revista ilustrada mais lida do país, O Cruzeiro, em 1961. Eram fatos terrificantes e que se tornaram ainda mais agudos depois de 64, durante os anos da ditadura militar, os nossos anos de chumbo. Sem elas, sem essas informações, a história perde a densidade e enxergamos só dois lados do objeto, sem a terceira margem, como a do rio, a que lhe dava a dimensão da profundidade. Soroco, sua mãe, sua filha, é um típico conto cuja explicação maior depende tanto do que está fora quanto da leitura hermenêutica do texto, já que a festividade melancólica da despedida da mãe e da filha é inteiramente negada quando conhecemos os fatos externos, a realidade do que era o hospício de Barbacena, cuja barbaridade é hoje lembrada no Museu da Cidade. Só depois de sabermos dela é que tomamos consciência de que o tom dessa despedida deveria ser mais o do canto fúnebre e doloroso do que o de regozijo, como era a sua aparência. Pois foi justamente no momento de sua escrita que começava a ser revelado e tornado público o que era oculto atrás dos muros e das grades do hospício, a Casa dos Loucos, como era chamado, mas que, na verdade, era uma casa de horrores. Tudo nele remete a algo soturno. Esse hospício foi construído na antiga fazenda da Caveira, do Joaquim Silvério dos Reis, o delator da conspiração mineira da independência, considerada pela coroa portuguesa como uma inconfidência. Essa fazenda depois pertenceu ao Visconde de Barbacena, justamente o repressor e carrasco dos inconfidentes. O que se sabia era que para lá só havia um caminho de mão única, o trem de ida, nunca de volta, pois uma vez internado ali, só se saía como cadáver, e era vendido para os cursos de anatomia das escolas de medicina de várias regiões. Como pouco se sabia do que se passava no seu interior, as histórias que circulavam só aumentavam os temores daquele internato. Um lugar não de cura, mas de condenação ao isolamento, aos sofrimentos, às torturas e mortes. O que faz lembrar os versos de Dante inscritos no alto da porta da entrada do inferno. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Os que eram enviados para lá não eram apenas doentes mentais, mas todo tipo de pessoas incômodas da boa sociedade mineira, como pobres, pedintes, pederastas, alcoólatras, desocupados, prostitutas, amantes enjeitadas, mulheres abusadas, desafetos e inimigos de quem tinha algum poder. As piores ameaças que alguém poderia sofrer eram sempre as de ser mandado para lá.
Os relatos que corriam sobre as condições de vida precárias e imundas existentes eram os mais estarrecedores, pelos tratamentos dados aos enfermos, os piores possíveis. Na cidade, estava na região montanhosa de Minas, a 1.160 metros de altura, recomendada para o tratamento da tuberculose, por ser muito fria, os internos eram obrigados a dormirem sobre folhas de jornais e chegavam a usar as próprias fezes como cobertura. Um lugar para 200 pessoas abrigava até 5 mil pacientes. Eles eram dopados e abandonados sem nenhuma condição de vestimenta e higiene, sujeitos a torturas, choques elétricos, quando não a lobotomia. O psiquiatra Franco Basaglia, colaborador de Michel Foucault, quando visitou o lugar, ainda em 1979, segundo uma reportagem do jornal El País, declarou: "Hoje estive em um campo de concentração nazista. Em nenhum lugar vi algo assim." A jornalista Daniela Arbeck escreveu um livro-reportagem premiado, do qual extraí muitas das informações contidas aqui sobre os horrores do que se passava lá, que significativamente chamou de Holocausto Brasileiro, Vida, Genocídio e 60 mil mortes no maior hospício do Brasil. Bento Maria da Silva, um dos poucos internos sobreviventes e que passou lá a metade dos seus 57 anos, dizia: "Sou bipolar", e conta, entre risadas, em seus momentos de euforia, cantava, cantava e cantava sem descanso. O Guilherme Assurou, a mãe e a filha, as personagens da nossa história e os seus cantos ambíguos do final do conto, de quem ignorava ou pressentia demais o que lhes esperava. São cantos delirantes de mulheres endoidecidas, de uma situação de perda de consciência, mas que nos despertam perguntas sobre o grau de consciência que poderiam ter do que se passava no lugar, para onde, de fato, estavam sendo enviadas. E não só elas, mas também o autor, um médico, e poderia ter dissecado um dos cadáveres vindos de lá. Além da população local acompanhante e Soroco, que se despedia dos únicos seres próximos, por segundo o texto, afora essas, não se conhecia dele o parente nenhum, e embarcava ele próprio para o inferno da sua solidão. Somente com isso, teríamos o tom adequado para imaginarmos a canção, a toada na qual ela poderia ser acompanhada. De modo que a procissão que as conduzia é carregada de ambiguidade, de alegria e tristeza, e o próprio narrador procura suscitar, oscilando entre uma coisa e outra, na descrição inicial da procissão, na qual se transformava a condução das duas mulheres ao vagão do trem. É assim que ele descreve, diz: "Soroco estava dando o braço a elas, uma em cada lado. Em mentira, parecia entrada em igreja, num casório. Era uma tristeza, parecia enterro. Ela tem o aspecto de uma festividade de dupla face, a de alegria de mulheres possuídas, como das bacantes, e a do fúnebre, uma marcha popular, solene, acompanhada por uma banda rítmica e com uma forte marcação grave do surdo por trás. É sabendo desses fatos que eles nos remetem tanto para fora como para dentro do texto, e assim nos despertam perguntas sobre os seus elementos externos e internos." Os dois eixos que estruturam a história são quase explícitos.
O primeiro, o do mito, se refere a Nau dos Insensatos. A suposição de que tivesse existido na Idade Média uma barca que percorria alguns rios da Europa e recolhia a bordo os loucos e o refúgio da sociedade. Sobre ela ficaram as mais fantasmagóricas representações, na literatura e na pintura dos séculos XV, XVI e XVII, como o retábulo de um tríptico de Hieronymus Bosch, Nau dos Loucos, de 1500, que era inspirado possivelmente num poema com o mesmo título, de Sebastian Brandt, de 1494. Aí seriam embarcados todos os enjeitados da sociedade cristã, eram os seres execrados pelos seus defeitos físicos, morais e religiosos, tidos por enfeitiçados ou tomados pelo demônio. O carro do trem onde Soroco embarcou a mãe e a filha é assim descrito pelo narrador, sugerindo, pelos termos usados, tê-las embarcado na própria nau. Diz ele, o carro lembrava um canoão no seco, navio. A gente olhava nas reluzências do ar, parecia que ele estava torto e nas pontas se empinava. O boco bojudo do telhadilho dele alumiava em preto. Na Idade Média europeia, o recurso do isolamento era utilizado para afastar os indesejados, loucos ou defeituosos, e impedi-los, como os leprosos, de contaminarem os não possuídos, os benditos de corpo e alma. Algo parecido se perpetuava ainda na nossa República Nova, através de expedientes próximos, como o da internação, para isolarem e se livrarem dos incômodos e indesejáveis, os hospícios e asilos de loucos, ou então, como faziam as boas famílias, que escondiam os seus deficientes nos sótãos ou porões das casas para não denunciarem suas heranças genéticas, que poderiam sempre reaparecer nos descendentes, segundo a mentalidade da época, como pressentia a própria avó. Ela dizia, o texto, o narrador, a gente viu a velha olhar para ela, a neta embarcava, com um encanto de pressentimento muito antigo, um amor extremoso. O segundo eixo, o histórico, nos é dado também logo na descrição do vagão de embarque das mulheres. Não era um vagão comum de passageiros, de primeiras, só e mais vistoso, todo novo. A gente, reparando, notava as diferenças. Assim, repartido em dois, num dos cômodos, as janelas sendo de grades, feito as de cadeia para os presos. A gente sabia que, um pouco, ele ia rodar de volta, atrelado ao expresso daí de baixo, fazendo parte da composição, ia servir para levar duas mulheres para longe, para sempre. O trem do sertão passava às 12h45 minutos. A descrição do vagão, novo, bem cuidado e fornido de víveres, é muito tranquila e precisa, inclusive dos minutos de horário de passagem do trem, assim como de onde ele vinha, da capital do país, do Rio de Janeiro. Com o expresso do Rio, como se nele não houvesse nada de extraordinário, a não ser as grades numa das suas metades. As grades, que aparecem como um simples detalhe, já nos anuncia os termos nos quais elas estão sendo conduzidas. A descrição, de certa forma, nos desvia a atenção do seu destino tenebroso. Tudo seria assim rotineiro, se não houvesse um segundo acréscimo depois de afirmar para onde ele ia, para longe, que vem como uma condenação final, o para sempre.
o que já nos alerta que elas não iam para um lugar de tratamento e cura, mas para um lugar de condenação, sem saída e sem volta. Isso nos é dito logo na abertura da história, para que o leitor perdesse a esperança e ilusão. Assim, a narrativa anuncia que aquela não será uma história de enganos, mas de desencanto e condenação, e é reforçado logo adiante com elas não iam voltar, nunca mais, como a ressonância digna do poema de Poe, O Corvo, Nevermore. Estávamos, portanto, no campo da fatalidade. Tudo tem um ar de tragédia, só que a história não se passa entre reis, duques e princesas ou gente da camada senhorial elevada, que poderia estar caindo, mas entre gente simples, do mais baixo. Para o pobre, o texto diz, para o pobre, os lugares são mais longe. Afirmado também pelos trajes das mulheres, tantas roupas ainda de mais misturas, tiras e faixas dependuradas, virundangas. E de soroco, a roupa de soroco, botar a sua roupa melhor, os maltrapos. Eles não caíam de suas posições elevadas, mas do próprio baixo, de quem não tinha mais para onde cair. Assim, a queda se dava só do plano da razão para o da desrazão. Porém, o histórico é chamado com a observação de que algo moderno então era lembrado. Não era mais a nau medieval, nem os velhos hospícios e asilos das santas casas de misericórdia, onde, segundo os relatos, as freiras tinham suas armas duras para lidar com aquele tipo de doença, além do combate aos demônios e às tentações. Mas, na ocasião, era algo mais recente, inovado por uma outra política, a do Estado Central, pois o trem vinha da capital do país e não da do Estado de Minas, Belo Horizonte. E tinham certeza de que, com os anos, a doença das duas pioraria e as providências de mercê, então, quem pagava tudo era o governo, que tinha mandado o carro. Por forma que, por força disso, agora iam remir com as duas, em hospícios, o se seguia. Isso significava que o destino das duas, a libertação das condenações a que estavam sujeitas, deixava de estar nas mãos da família ou de Deus, mas era um cuidado dos homens, da política do Estado. A narração parece sugerir que havia então uma instituição que não só se apiedava dos alienados e pedia aos deuses, como a Igreja Católica ou as famílias, mas se preocupava e tinha cuidado com eles, tomando os seus destinos em suas mãos. Pelo que sabemos, ainda não era bem o que ocorria. Tudo estava muito longe disso. A nossa verdadeira história, e a que importava, era ainda só a da consciência. A da loucura era recalcada e estava por ser escrito. O que perguntamos é até que ponto o autor, diferentemente do narrador, teria consciência do que consistia o se seguir. Ele, que era médico e tinha estudado medicina em Minas, e certamente sabia da origem e dos fornecedores do material para as aulas de anatomia. Nada disso o narrador deixa transparecer, a não ser pelo tom soturno e insólito do narrado. Segundo apuraram as investigações posteriores, a Casa dos Loucos de Barbacena tinha produzido 60 mil cadáveres, tudo hoje documentado, exposto no Museu da Loucura da cidade. O final da história se demora na descrição das boas condições da viagem,
com uma fartura festiva de tudo, o que não haveria no mundo de carências que as duas iriam enfrentar. Água, pães, cuidados, como os do Nenego e do José Abençoado. Tudo ia em ordem, diz o narrador. Era o sinal com um misto de ironia e crueldade, dado que se despediam das duas mulheres. O que vinha em socorro delas era o canto, como diz o texto, aquela quirimia que avocava, que era um constado de enormes diversidades desta vida e podiam doer na gente, sem jurisprudência de motivo, nem lugar nenhum, mas pelo antes, pelo depois, diz o texto. Talvez estivesse no canto o recado, a lembrança dos ditirambos dionisíacos, das bacantes da tragédia, com a chegada do deus da inversão, Dioniso, que refletia a perda da razão e dos sentidos, para tudo se resolver fora do humano e voltarmos a nos reunirmos às bestas e aos deuses. O sinal é o da adesão geral ao canto das moças, de início só de Soroco e depois do povo presente, como se tivessem todos sido contaminados e decididos a atravessarem a margem da razão para a desrazão, que o canto fosse o caminho dessa travessia, do consolo e conformidade para aquele canto sem razão. Como comenta o narrador, foi ele não se sair mais da memória, foi um caso sem comparação. Esse final é que nos desperta a piedade e o terror, principalmente a partir das informações exteriores ao texto recente. A segunda parte do texto chama-se Soroco, o Senhor do Vazio. Mas quem era Soroco? Mas quem era Soroco? Quem era esse sujeito de nome sonoro, produzido pela sequência de velares escuras, tendo uma tônica ao centro, ligada a duas átonas, como o trio que o pai formava, enlaçado às duas mulheres? Diz o texto. Soroco estava dando o braço a elas, uma de cada lado. O seu nome já tinha a si, a mãe e a filha incubados nele, tendo ele como o esteio forte do nome que metaforizava o trio. O que a continuidade do relato nos informa é que a doença delas era progressiva e que, se de início ele cuidara delas, depois tudo lhe ficara muito pesado, de modo que não dava mais conta e teve que pedir ajuda, e que o Estado viera em seu socorro. O retrato do seu porte é o de um esteio, um tronco grande e forte, bem plantado e coberto, com os acessórios que o protegiam, o que só o reafirmava, diz o texto. Ele hoje estava calçado de botinas e de paletó, um chapéu grande, botara sua roupa melhor, os maltrapos. Isso só reforça o seu retrato genérico dado na primeira referência como o único sujeito, que dizia o seguinte: ele era um homenzão, brutalhudo de corpo, com a cara grande, uma barba fiosa, encardida em amarelo, e uns pés com alpercatas. As crianças tomavam medo dele, mas da voz, que era quase pouca, grossa, que em seguida se afinava.
Ele diz primeiro, o texto diz primeiro que Soroco usava alpercatas, o calçado de vida do dia a dia. E depois, na segunda descrição, quase redundante, e reafirma a primeira, só particularizada pelo momento, dizendo que hoje estava calçado de botinas, como se tivesse vestido com um calçado fechado, usado para ocasiões mais solenes. Descuido do autor, ou era a intenção do narrador chamar a atenção para o fato de que ele andava sempre calçado? Fato raro entre a gente mais pobre, de alpercatas ou botinas, dois calçados muito populares em Minas, sendo as botinas fechadas para as ocasiões especiais ou comemorativas. O único elemento que temos é que ele tinha assim no próprio nome, como diz a narrativa. Dizia assim, ao sofrer o assim das coisas, ele, no oco sem beiras, debaixo do peso, sem queixa, exemploso. O exemploso repetindo a sucessão de velares escuras para acentuar a atmosfera soturna da ocasião. Ele era referido como um vazio infinito, oco sem beiras. Talvez quisesse significar um corpo sem alma, sem sentimentos. O seu nome pode ser desdobrado num só de senhor e oco vazio de sentimentos, quando o narrador afirma, sem queixa, exemploso. Ele estaria conformado e teria endossado os comentários como aparecem em negritos no texto. O mundo está dessa forma. Creio que valeria a pena perguntarmos qual era o vazio que nos deixava a história. Pode ser o de que só sabemos quem era a avó da filha, a mãe de Soro, mas nada se refere à mãe dela. Quem era ela, a esposa dele? Só sabemos que ele era viúvo, mais nada diz dela, e a filha tinha a mesma loucura ou doença da avó. O que, segundo a mentalidade dominante da época, os transtornos mentais eram algo geneticamente transmissíveis. Por isso, as famílias escondiam no porão ou internavam os parentes assim considerados. Dessa forma, segundo as crenças do tempo, a filha haveria herdado o mesmo traço destoante do pai ou da avó? Com o oco da ausência de referência da mãe, teria a filha herdado diretamente da avó a sua loucura, sem tanto que diferentes? O texto diz, sem tanto que diferentes, elas se assemelhavam. Ou haveria ela a herdado do pai, que já teria embutido em si a tendência ao transtorno, do qual, no final, ele também será cometido. Uma loucura delirante. No primeiro caso, se a tivesse herdado da avó, o mais provável, estaríamos diante de um duplo incesto. Ela seria filha do pai e da avó, o que, em parte, justificaria o forte sentimento, quase materno, da avó ao admirá-la delirando. Assim descreve o texto. A gente viu a velha olhar para ela com um encanto de pressentimento muito antigo, um amor extremoso. Estaríamos, então, diante do novo Édipo, Soroco seria filho e marido da mãe, e a filha seria neta e filha da avó. Com isso, estaríamos em pleno sertão. O espaço da indistinção e da ausência de margens de interdições civilizatórias, onde tudo poderia ser ultrapassado, como acontecia de fato no seu espaço geográfico e cultural. Brasil, sertão, noite. Não
O País da Civilização Solar, de Mário de Andrade, mas da noite. Esta, pelo fato de ser quando tudo perdia suas margens, ou da indefinição. Esse tema é mais frequente do que parece em Guimarães Rosa, e já o estudei em outras histórias, como em Campo Geral, em A História de Lélio e Lina, analisando a estruturação ou desestruturação da família de Miguelin e do sertão em geral, cuja averiguação nos desperta mais ainda a impressão de que estamos envolvidos no intrincado espírito da tragédia. Isto se reafirma que na tragédia é extraordinário, no Brasil se tornava ordinário. Isso se reafirma pelo fato de que Soroco trazia já em si uma possibilidade de inversão e de contraste, pelo menos com as aparências dadas nas suas duas descrições feitas acima. Ela é antecipada pelo narrador num comentário indireto e muito ligeiro de sua fala. Ele diz: as crianças tomavam medo dele, mas da voz, que era quase pouca, grossa, que em seguida se afinava. Da voz grossa, a voz que se afinava, significa que ele já tinha embutido em si uma falha ou tendência para inversão e deixar de ser o que era, de transmutar-se em mulher, como Dionísio fizera com Penteus quando chegara em Tebas. Seria Soroco esse sujeito efetivo e, ao mesmo tempo, sem margens, o próprio Dionísio, avocado pelo canto das mulheres endoidecidas no ditirambo, ou Penteus, o poderoso, e esta seria a história de uma epifania ou de uma transmutação? As duas mulheres, a avó e a neta, formavam mais um par de opostos, antitéticos, mas que se completavam numa unidade, comuns na ficção de Guimarães, uma literatura em xadrez, sem matizes, vestidas de modo que se negavam e se completavam. Uma fantasiada de trapos e fitas coloridas, e a outra de roupas antigas e negras. A velha só estava de preto com um fichu preto. Isto numa composição que reunia as duas pontas da existência, a alegria das bodas e o luto do enterro, como diz o narrador. Sem tanto diferentes, elas se assemelhavam. Assim lembravam, ao mesmo tempo, o início, as bodas, e o fim, a morte, tudo reduzido quase numa mesma frase que a explicita. Diz o narrador, o texto. Parecia entrada em igreja, num casório. Era uma tristeza, parecia enterro. O canto das duas mulheres endoidecidas, que vinha do fundo do coração e encantava, chamava a todos e criava uma procissão de seguidores num plano fora do espaço e do tempo, do mito e da história. Era um instante de eternidade, quando nos deparamos e nos extasiamos com a grandeza da vida e da nossa dor, como nas tragédias, sem uma causa compreensível, nem uma razão que a justificasse, diz o texto. Agora mesmo, a gente só escutava era o acorçoo do canto, das duas, aquela que rimia, que avocava, que era um constado de enormes diversidades desta vida, e podiam doer na gente, sem jurisprudência de motivo nem lugar, nenhum, mas pelo antes, pelo depois. O canto de desafino de Soroco, canto sem razão, diz o narrador, suscitava o terror e a piedade.
e criava a procissão acompanhada pela flauta de tirâmbico religiosa latino-americana, uma dos faunos, a quirimia, a qual todos acompanhavam extasiados, se perguntando por que e para onde, que o descante do narrador Corifeu respondia, de dó de Soroco, para a casa dele, de verdade. É isso. Obrigado, Luiz. Não sei se a Clara quer começar. Você quer que eu comece? Força, Gustavo. Pode começar, Gustavo, se você quiser. Obrigado, então. Queria te agradecer, Luiz, por essa aula. Uma aula muito comovente, ao mesmo tempo, deixa a gente pensando muita coisa. Estou aqui ainda tentando organizar. Perplexo. Esse conto nos deixa perplexos e meio desarvorados, né? É, nós meio sem chão, né? É. Eu queria, então, trazer mais algumas questões hipotéticas, digamos assim, para ampliar aí. Ó. Primeiro é essa, uma coisa biográfica, né? Rosa trabalhou como médico em Barbacena, mas não nesse hospital, no 9º Batalhão, na época chamava, chamava Batalhão de Polícia Militar, né? Hoje é a Polícia Militar. E afora essa referência, ponto, eu não me recordo dele ter falado mais nada ou ter falado alguma coisa desse hospital de Barbacena. Né? Não sei se você tem alguma... Também não. Se era o caso de se rever, eu vi todas as pastas de recortes que ele fazia de jornais, revistas e enfim, publicações que falassem dele ou que interessavam a ele. Era o caso de rever essas pastas e ver se ele, nesses anos aí, ele tinha essas reportagens que saíram, né, no Cruzeiro em 1961. Mas não tenho, não. Mas uma pergunta que me ficou assim: que grau de consciência ele tinha do que se passava em Barbacena, né? Em particular no hospício, que era enorme e terrível. Sim. Uma outra questão que eu queria trazer é a parte final mesmo do conto. Você disse que você nomeou como uma parte piedosa e terrível, né? É uma piedade, uma dimensão de piedade e uma dimensão do terror. E que agora, no final, você chamou esse pedaço de instante de eternidade, ali onde ele se condensa. Né? Porque eu tenho uma tendência, Luiz, a pensar esse final, como às vezes, como um canto coral, mas não é um canto coral, você chamou de procissão. Eu acho que ele está mais para um cantar juntos. Né? E em tudo que isso implica, se cantar juntos. Porque imagino como uma espécie de efeito sinestésico mesmo, provocado aí pela canção, pelo som, pela voz, né? Tem a dimensão da voz de Soroco, que ela é marcada. Eu tenho a impressão que esse canto coral aí, ou, perdão, esse cantar em conjunto, daria para imaginar uma espécie de economia do espírito. O canto provoca, no final do conto, o louco diz assim: o louco se esquisitou, parecia que ia perder o de si, parar de ser, assim, no excesso de espírito, fora de sentido. Acontece alguma coisa aí, né? A música provoca alguma coisa, a lembrança da música da mãe e da irmã. O Soroco traz para ele essa canção. Ele passa, a meu ver, a se acompanhar dessa canção. Uhum.
perde a companhia da mãe e da irmã, mas esse se esquisitou, parecia que ia perder o de si, esse excesso de espírito fora de sentido. E aí ele começou a cantar ao teatro forte, e era a cantiga mesma, de desatino. Então, Soroku, como eu disse, parece, a meu ver, possuído pelo canto, né, na possessão aí no sentido de um estado alterado, de uma emoção que transforma. E aí, novamente, tenho interesse em pensar a questão da comunicação aqui, como uma frase que o narrador diz, principiaram também a acompanhar aquele canto, né, os outros, né? Também o acompanharam. Nesse sentido, essa palavra acompanhar, para mim, esse verbo acompanhar, para mim, ele é importantíssimo, porque, a meu ver, é uma das definições que eu acredito para a poesia e para a própria comunicação, né? De produzir presença, de produzir companhia. Um poeta que eu gosto muito, Roberto Roaras, que ele diz que a poesia é uma companhia, como um ser humano, como um cão, como um gato. A meu ver, essa canção tornou-se uma companhia, alguma coisa que ele passou talvez a entrar num outro estágio, numa sintonia, porque Tem um termo que é muito próprio para isso, que é o de embarcar. Ele embarcava naquela música. Quer dizer, ele embarcava e com isso ele saía do tempo. Por isso eu chamei de instante de eternidade. Né? Ele embarcava para fora do tempo, para fora da dor e da alegria. Né? Que era a procissão, era um misto, né? De dor e alegria. Então ele embarcava para fora e entrava num tempo em que não tinha razão de ser, nem porquê, nem como, entender esse canto, né? Obrigado, Luiz. Clara, você quer fazer algum Eu comentário? Porque estou vendo que temos algumas perguntas. Né? Eu vou só fazer uma muito curta e depois passo para a gestão das perguntas, então, fazemos assim, Leandro. pode ser. Luís, eu primeiro queria agradecer muitíssimo esta leitura tão bonita do Soroco. É um conto sempre emocionante, mas é também emocionante ouvir-te falar dele. Mais uma vez com essa dedicação da sua leitura. Eu fiquei só com duas perguntas, não sei se fazem muito sentido, mas duas sugestões que a tua fala despertou. A primeira é esta questão da relação da temporalidade com a ideia de um canto comprido, né? Que é uma coisa que aparece em tantos lugares da obra do Rosa, não é? A ideia da cantiga que continuava, que aqui vem essa figuração da história que não acaba nunca, não é? O canto comprido que aparece desde o canto dos pássaros noutros textos. E aí essa ideia de uma temporalidade outra, porque não tem interrupção, podia ser interessante para. E a outra questão tem a ver com a relação entre. Eu gostei muito da parte inicial sobre Barbacena e sobre a ideia da nau, dos loucos, não é? E agora, juntando as pontas do teu discurso, eu estava pensando um pouco nas várias figuras da morada que foste atravessando. E seria interessante puxá-las ou juntá-las, não é? A ideia do. O conto termina com a ideia de ir de volta para casa, o vagão é descrito como um canoão no seco, não é? Portanto, Isso, para nem não. canoa. Ele faz questão, usa os termos que te remetem mesmo a pensar numa barca, né? Bojudo, tombadilho, enfim, são termos que despertam em você a ideia de um barco, né? Como era o Arnaldo dos Insensatos, né? O barco dos loucos. E
E então tem essa tensão entre a ideia de casa e do movimento, não é? O barco como Sim. casa móvel, não é? E esta ideia do regresso a casa na, no, na, na, na senda da cantiga comprida como uma casa que já é uma casa em movimento, não é? Que podia ser, que é Sim. interessante para essa configuração. Já É, só olha. duas ideias, não é? Dois apontamentos de resposta à tua leitura. Eu quase chamei esse texto que eu apresentei de fim da linha. Porque fim da linha, porque o Soroco, ele, a filha enlouquece, a avó, a mãe, né, enlouquece. E o texto faz questão de dizer que ele não tinha mais parentes nenhum. Então ele não só embarca na sua solidão, né, um inferno da solidão, que ele não tem mais, não só quem cuide dele, mas de quem cuidar. Ele perde, né, de quem cuidar ou abandona, né? Mas como também não tem descendência, né? É um fim de linha mesmo. E como é um ponto ferroviário, né, você imagina o fim da linha do trem, né? Onde Claro. acaba o fim de linha, né? Mas tem uma pergunta interessante aqui que pede para que fale alguma coisa do incesto, né? Essa coisa do incesto é uma coisa muito séria no, nos contos de Guimarães Rosa. Eu estudei isso, principalmente na família de Miguelin, né? Porque Minas é um problema em Minas, porque é uma região de vaqueiros, de jagunços, que perambulam, não tem um ponto fixo de estar. Então, por onde eles passam, eles vão fazendo filhos. Faz um filho aqui, parte, vai embora, muitos anos depois volta, passa pelo mesmo lugar e acaba tendo uma relação com alguém que ele não sabe se é filha, se é. Quer dizer, as famílias se desestruturam, não se estruturam. A ideia, né, no, que se critica no Brasil, né, no tempo, é justamente isso, a desestruturação das famílias, e particularmente na região do gado, né? Na região da criação e na região da jagunçagem, em que você não sabe mais que parentesco você tem com uma pessoa, se é filha, se é prima, que é que pode ser, né? Então, aquilo que é extraordinário e a razão da tragédia, como de Édipo, no Brasil é ordinário. Nessas regiões, o incesto é ordinário, né? De modo que não existem margens, nem interdição, nem interdições, né, no lugar, o que é proibido, o que não é. É mais ou menos um vale tudo, uma coisa pastosa, sem margens. Por isso é tão importante, né, para Guimarães Rosa, a ideia de margens, e essa ideia que ele trabalha, em particular em primeiras histórias, onde ele pensa que o Brasil está se institucionalizando e daí para frente o Brasil talvez resolvesse esses seus problemas, né? Essas suas questões. E isso é uma obsessão dele, porque ele tem uma ideia. Eu encontrei recortes, né, nas pastas dele de correspondência, a admiração que ele tinha pelo Barão do Rio Branco, né? O Barão do Rio Branco, que era não só pacifista ou afirmava diplomacia, e trabalhou a vida na delimitação de fronteiras do país. E Guimarães seguiu como diplomata nesse caminho de delimitação de fronteiras, né? E a ideia de Guimarães de civilização é justamente isso, de delimitar, né? De dizer o que pode, o que não pode, até onde se pode ir, aqui e ali, coisa que não existe no sertão. O que é o sertão? É um lugar que você não sabe onde começa nem onde termina. Não tem muros, não tem cercas, não tem delimitações de propriedades, e tem são valas. Valas
para impedir o animal de fugir, mas não é para delimitar a propriedade. Então, essa ideia de sertão, né, para o Guimarães, é a ideia mesmo de civilização, né? É um lugar sem civilização, sem margem, sem fronteiras, sem limites. Por isso eu chamei Brasil, sertão, noite, né? Mário de Andrade falava que o Brasil era uma das civilizações solares, como a Índia, o México. Guimarães, ele tem uma discussão interna e não explicitada muito forte com Mário de Andrade. Eu trabalhei também no Brasil de Rosa, né? E para ele, sertão é noite. Sertão não é solar, não é noite, apesar da multiplicidade de seres e bichos e paisagens, aquilo. Sertão é noite, aonde não tem fronteiras civilizatórias, né, delimitações, né? Então é o lugar do quê? Da traição, da lei do mais forte, né? É hobbesiana a visão dele. Do Imarim. Professor, boa noite. Eu vou passar mais uma pergunta Sim. aqui que nós temos do Paulo. O Paulo, ele pergunta que ele cita, né, um trecho, Soroco, voltando para casa, como se estivesse indo para longe, fecha aspas. Aí o Paulo pergunta: não está também em franco processo de acompanhar a mãe e filha, ou seja, a também entrar no processo da loucura? E junto com Soroco, toda a cidade que acompanho, também com algum grão qualquer de loucura? Então, uma pergunta do Paulo também, se Soroco e se também toda a cidade não estaria entrando também nesse processo de loucura. O que o Guimarães aí nesse conto, ele procura. Guimarães nunca é explícito, né? Nunca é afirmativo. Então, tudo que falar dele é muito hipotético. Mas ele vai dando elementos para você pensar como um fim de tragédia, né? Um final de tragédia, de algo sem razão e sem grande dor, né? Mas que tem uma dimensão enorme da vida também. E a canção é onde você embarca para fugir, né, dessa circunstância, né, para sair dessa, não é fugir, mas é sair dessa circunstância e a travessia fora do tempo, né, sair do tempo. Agora, como eu falei, tudo que se disser desse conto é sempre hipotético, né? Difícil de ser afirmativo, mas é o canto lembra muito de Tirambos, né? O das Bacantes, e quando chegava o Deus, né? Dioniso, né? Você cantava para quê? Para fugir do humano, né? O que você fazia? Comia a carne crua, decepava os animais, comia a carne crua e ao mesmo tempo era possuído pelo Deus, por Dioniso. Então você entrava, saindo do humano, você entrava em contato ao mesmo tempo com o divino e o animal, né? Porque você sabia o que era o animal. Né, comia carne crua, com sangue, né? E o divino, né? Vocês também sabiam o que era divino, o Deus, a posição do Deus, né? Mas como forma do quê? De sair do humano. O tempo é do humano, o humano é do tempo. Maravilha. Eu gostaria de agradecer aí os comentários. A gente tem bastante interação, inclusive no momento da fala do senhor, da sua exposição, várias pessoas trouxeram também algumas experiências. A Cida fala que ao ler o conto pela primeira vez, foi invadida por uma tristeza imensa. Talvez pelo significado de Barbacena e o que lá aconteceu com as pessoas consideradas loucas.
Então, tem outras pessoas falando das experiências, talvez seja o Ronaldo, que está aqui com o perfil da Casa Guimarães Rosa, é uma felicidade tê-los aqui, que também fala que na infância lembra dos avós falando do carro do trem, que eles usavam a expressão trem dos loucos, e que levava os loucos e deficientes para Barbacena. Estou fazendo um conjunto de comentários aqui, professor, e tem duas perguntas que eu também vou juntar nessa relação com Barbacena, com essa questão da loucura, né? A Ana Sagesi, que é uma colega nossa do Ciruiz, ela menciona, diz que o senhor mencionou o psiquiatra Franco Basaglia, italiano, e provavelmente o Rosa, enquanto médico, sabia desse movimento antimanicomial que estava acontecendo na época. Então, ela está também supondo que talvez soubesse. São alguns comentários. Eu não sei se o Rosa acompanhava, não. Não sei se Rosa acompanhava, não, esse, né? O Basaglia. Foucault, né? Nesse tempo, Foucault está escrevendo a história da loucura, né? Porque a ideia, e eu acho que Rosa participava disso, dele ainda era uma ideia hegeliana, né? A história da consciência, o interesse é a consciência, não é a loucura. A loucura é recalcada, né? Eu não sei se ele dava, se ele acompanhava isso, se ele tinha essa, né? Essa ideia, embora ele trabalhe, ele tenha muitas personagens loucas, né? Em situação de inconsciência, de loucura, ele tem uma atenção muito grande para isso. Mas não sei se ele acompanhava, né? Porque das fontes do Rosa que eu conheço, são mais ilustradas. Né? São mais hegelianas, mais ilustradas, mais racionalistas, né? Embora seja também um leitor de Nietzsche e das tendências do irracionalismo forte, né? Mas eu não sei se ele acompanhava o Basaglia e as pesquisas do Foucault. Né? Eu vou fazer mais uma última pergunta e passo para Gustavo e Clara também, se quiserem, tá bom? A última pergunta aqui, professor, é da Andrea. Andrea também é nossa colega do Grupo Ciruiz, pesquisadora. Sim, Andrea. Cara, colega da minha mulher. Andrea está aí nos assistindo e faz a seguinte pergunta. Aí há uma referência no conto sobre uma possível surdez da mãe. Abre aspas. Ela não acorde. E depois Rosa descreve Soroco como momentaneamente surdo, antes de ele começar a cantar. O que seria essa referência à surdez? Não sei dizer, não me lembro dessa referência à surdez, né? Surdez da mãe, da avó. Né? E você vê, tem coisinhas ali nesse ponto que você perde, mas não reparei. Maravilha. Obrigado à interação do público, e eu passo agora para Gustavo, para Clara, para encaminhar aí já para o momento final. Ela, a Andrea diz, ela não acorde, mas quem não acorde? A filha ou a avó? A mãe do Soroco. A avó. É a mãe do Soroco, né? Luiz, não acorde quando a gente chama, né? No trecho está assim, ó. A voz de Soroco estava muito branda. Ela não acorde quando a gente chama. Não sei. É a mãe de Soroco. É a mãe de Soroco, né? É a mãe. A gente sabe que, do ponto de vista fisiológico, perder a audição é muito mais grave, né, pelo aparelho, para a percepção, para a consciência, do que perder a visão, por exemplo. Né? Relatos de casos de pessoas que
enlouquecem ou perdem a razão nesse sentido é de mais de um próximos à surdez do que à visão. E Luiz, eu acho que faz todo sentido você dar nome a esse texto de fim da linha. Eu fiquei pensando depois que você falou, porque o Rosa, ele, esse é o livro que o Rosa escreve e publica logo depois de um ataque cardíaco, o primeiro ataque cardíaco fulminante em 1958, novembro de 1958. Certo. Ele teve esse ataque cardíaco, ele ficou muito apavorado, teve muito medo de morrer, e é a obra que ele produz em seguida, né? Então, a sua intuição de que fim da linha, eu acho que faz todo sentido. Porque esse livro, Primeiras Histórias, reúne, ao mesmo tempo que uma visão otimista, quer dizer, para ele agora tinha... O Rosa sempre foi funcionário do Estado, né? Na polícia militar, médico, né? E diplomata. Para ele, né? Esse momento, né? O Brasil tinha atravessado o Rubicão, porque tinha agora um Estado presente. Então, você presta atenção, como, por exemplo, em Famigerado, na história que o Abel trabalhou ontem, né? Por que o Damásio vai lá perguntar para o médico o que era Famigerado? Por que o moço do governo falou isso para ele? Quer dizer, um funcionário do Estado, pode ser um delegado, pode ser, enfim, né? De tal modo que, se não fosse o moço do governo, ele teria simplesmente matado aqueles reféns dele de quem ele suspeitava. Mas não. Tinha um moço do governo que levou ele a pesquisar, querer saber se aquilo era, de fato, um xingamento ou, né, ou o quê, que queria dizer o famigerado. Então, nas histórias e primeiras histórias, em quase todas elas, tem o quê? Uma presença de um delegado, de um promotor, de um moço do governo, né? Que são o quê? Barreiras que contêm a violência. Né? O Batista disse ontem a contenção da violência, né? Que contém a violência. Quer dizer, pelo menos a presença do Estado faz com que o sujeito pense antes, investigue antes, pergunte antes de responder da resposta direta e violenta. Contém. Então, para Rosa, esses anos depois de Juscelino, são justamente os anos em que o Brasil estaria institucionalizado e, com isso, a violência contida. Preste atenção nas histórias, primeiras histórias, ali a violência não explode, como explodiu explodia em Sagarana, né? Em A Hora e a Vez de Augusto Matraga, né? A violência explode, né? Aí, no Primeiras Histórias, a violência é contida. É contida fundamentalmente porque está ali presente, de alguma forma, o Estado. E para Guimarães é isso mesmo. Ele tem uma visão otimista do Brasil no momento. O país atravessou o Rubicão, está se institucionalizando, tem um Estado ao qual ele servia e sempre serviu, né? E agora está... É a visão hobbesiana mesmo. O Estado mete medo, né? E o medo faz os indivíduos se conterem e torna possível a convivência, sem que um traia o outro e mate o outro, né? A violência contida. Então, tem esse conteúdo otimista, mas tem também esse pessoal pessimista, um infarto, que põe ele à beira da morte, né? À beira do fim. Nesse sentido, no plano pessoal, realmente não tem otimismo em Guimarães, né? Ele tem uma relação ao Brasil, ao país, pelo qual ele se interessava muito. Quando ele se meteu a ser diplomata e prestar concurso
para o Rio Branco, para o Itamaraty, ele leu o Brasil de cabo a rabo, a economia, a história, a geografia, os índios, tudo, tudo. Ele tinha um conhecimento do Brasil, não só literário, mas também, né, dos problemas, né, todos do Brasil, né? Então, ele tinha esse interesse pelo país. Ele não é um sujeito voltado só para si, mas ele tinha atenção também, né, para a condição do humano, que é sempre a pergunta dele. É, isso daí é a pergunta de todo escritor, né? Quem somos nós? Sabemos o que são os animais, sabemos o que são os deuses, mas o humano é uma incógnita. E qual é a função do escritor? É levantar as perguntas sobre esse bicho esquisito que é o humano, né? Então tem esse... Agora, Guimarães é muito atento ao Brasil, conhecedor do Brasil, e é um funcionário do Estado, e sabe, assim, que sempre foi. Né? E a ideia dele é o Barão do Rio Branco. Esse, né, o plano de vida dele. Ele tinha dois planos, um plano de entrar para a grande literatura universal, ele não deixava barato, não, né? Por isso os modelos dele são Dante, né? Dante, Goethe, são os grandes autores, e a ideia dele era entrar para esse, né, coisa. Mas, ao mesmo tempo, o modelo de sujeito dele era o Barão do Rio Branco, um homem que trabalhou para o estabelecimento de fronteiras, definição de fronteiras, e é um ideário civilizatório. Fugir do sertão. Né? Embora com perdas, ele tinha plena noção de que essa saída do sertão está em primeiras histórias, né? Na Constituição de Brasília, a ideia que tem, é perdas, traz perdas, né? Ganhos e perdas, mas aí o ideário dele é civilizatório, é institucional. Professor, a gente tem mais uma pergunta apareceu aqui, mais uma questão aqui que a gente vai colocar para complementar a conversa, e a última questão nossa, mas esse hospício é do Rafael de Barbacena, não é uma política do Estado? É. Porque antes o louco ficava nas mãos de quem? Da família que escondia, né? Ou da igreja, que não era melhor. Né? Então, é do Estado. Né? O Estado está acordando para isso. Está passando na televisão um documentário sobre o Juqueri. São Paulo tinha uma coisa parecida com Barbacena, e talvez pior, em grau maior ainda. Né? Que é uma barbaridade, é um horror. Né? Se vocês puderem assistir, eu assisti, acho que na CNN ou GN, Globo News, enfim, um documentário sobre o Juqueri, que era uma barbaridade também. Né? Que ia não loucos para lá. Ia quem você tinha uma amante e se enjoava dela, você achava um jeito de colocar ela lá, de mandar ela lá para o Juqueri, para Barbacena e internar lá, e era só ida, não tinha saída, não tinha volta, né? Era um trem só de ida, né? É do Estado, é uma tentativa do Estado de intervir, né? E o movimento antimanicomial foi contra isso, com razão, né? Porque era um depósito de... Não servia só para do louco, não, servia para tudo. Posso, Luís, só pegando nessa, muito rapidamente nessa questão, que é muito interessante essa questão do Estado, e eu estava pensando na estrutura do Primeiras Histórias, que o Darandino oferece um reverso, não é?
ao soroco com o louco em contexto urbano, não é? E com as várias instituições em causa com a subida à Palmeira, não é? E é interessante ver esse de que modo é que os dois pontos fazem Quando se contrasta. complementam, não é? Eu falei, a literatura de Guimarães é de xadrez. Não tem matizes. Ou é preto ou é branco. Ou é preto ou é branco. Ele trabalha com isso, de contrastes, de coisas contrastantes. Né? Ou você é o Hermógenes, ou você é o Ciro Luiz, né? Ou você é o. Enfim, o Jujoca Ramiro, né? São dois contrastes. Um é só mau, o outro é em tudo alto, né, e grande, então, não é o Guimarães não é um autor realista, né, como nós entendemos, né? Ele é de extremos, né? Embora tenha, claro, como nós vimos aí nessa própria história de Soroco, como a ambiguidade é forte na literatura dele também. A alegria e a tristeza estão presentes numa frase. Uma frase que, ao mesmo tempo, lembra as bodas do casamento, o matrimônio lembra, né, lembra o enterro. Ele junta, mistura os dois, né, mas não dá síntese. Não tem síntese. Né? Enfim. Bom, eu posso só convidar então para um encontro amanhã, mesmo horário, às 19 horas, com o conto A Menina de Lá, com a professora Gabriela Reinaldo. Amanhã estaremos aqui novamente na sequência. Vou tentar ver todos, Maravilha. Obrigado pela participação, pela interação. cumprimento vocês por esse seminário, é tão variado, tão, né, tem tantas perspectivas, tanta gente, vocês reuniram, que assim, é memorável. Cumprimento mesmo, né, é uma oportunidade única, quase, né. Pena que seja assim virtual, né? Seja no online, na estratosfera, né? No contato, não tem nada que substitua esse daí, né? O face a face, né? Obrigado, Luiz. Eu que agradeço. Agradeço a Clara, Leandro, Gustavo, né? E todos vocês. E espero nos vermos em outras histórias. Tá Em bom, outras também. E tu também. histórias. Aí eu já não explorei tanto. Eu parei em primeiras histórias. Né? Eu parei em primeiras histórias, não fui mais para frente. Eu estava louco para largar o Guimarães, porque em 1987, eu prestei concurso para ser professor na USP, era professor na PUC no curso de jornalismo. Daí prestei o concurso em 87, entrei, e o departamento do pessoal lá, o CERT, que cuida das questões acadêmicas, me pediu um projeto de pesquisa, que você, só naquele tempo, só podia ser contratado se tivesse o título de doutor e apresentasse um projeto de pesquisa. Como eu estava dando um curso sobre Sagarana, eu fiz um projeto de pesquisa onde eu previa quatro livros sobre Guimarães. Só, veja o topete, quatro livros. Apresentei o quarto livro em 2018, pouco depois de ter me aposentado. 18, 30 anos depois, né? Eu fiz os quatro livros. Daí eu falei, chega, né? Agora comecei a traduzir Leopardi,
que eu gosto muito, é um autor italiano, gosto muito de estudar o italiano, ler italiano, e fiz uma tradução do Zibaldone, né? Que é um livro imenso, monstruoso, do Leopardi, e traduzi, fiz uma seleta e traduzi o Leopardi. Mas daí começaram a me pedir coisa, isso, aquilo, sobre os 60 anos, justamente, de primeiras histórias. E eu acabei escrevendo um quinto livro, que agora é sobre primeiras histórias, que eu chamei de Livro das Margens, onde eu exploro justamente essa questão das margens civilizatórias, desse conceito cultural, né, em Guimarães. Está quase que pronto, só falta publicar. Então, mas agora eu parei também. Agora acho que eu paro. Vamos marcar um encontro para o senhor falar desse livro, Luiz. Da próxima vez. Pode ser. Eu gostaria muito de falar do livro que eu gosto muito, que é Lutas e Auroras, que é o último livro que eu escrevi do Guimarães. Esse livro passou meio assim, mas é o livro... É o resumo de 30 anos de pesquisa de Guimarães, né, em que eu faço uma leitura da segunda parte do Grande Sertão, da parte épica. Né? Eu no Brasil de Rosa eu trabalhei a formação, né, de Riobaldo, questão da formação, e no Lutas e Auroras eu trabalhei a parte épica. Né? Então, como logo depois veio a pandemia, eu não pude discutir muito esse livro, falar muito desse livro, né? Porque tudo se recuou e tal. Mas eu tenho muito interesse em falar mais do Lutas e Auroras, né? Que é o livro síntese, né? E mais condensado. Né? E, enfim, você vai aprendendo com o tempo. Né? É a minha síntese, Lutas e Auroras. Os Avessos do Grande Sertão Veredas. Uma lição que eu aprendi com a minha tia. Minha tia era costureira, ela falava, ela me chamava de Beto, ela falava, Beto, quando você for comprar roupa, para saber se essa roupa é boa, você tem que olhar não a parte da frente, mas os avessos. Ali você vê se a costura é boa, se o serzido é bom, etc. Então eu chamei o livro de Os Avessos do Grande Sertão Veredas. Né? Luta de Auroras. Aí eu gostaria de falar desse livro mais, né? A partir da agora. Né? Então já temos um compromisso aí, assim que acabar esse colóquio. Estou à disposição sempre, e de novo agradeço muito a oportunidade de poder falar. Obrigado. Obrigado, Luiz. Obrigado, Clara. Obrigado a você. Clara, um beijo, Clara. Né? Um prazer, né, te ver, né? Gustavo, Leandro. Né? Obrigada, Luiz. Tchau. Tchau. Boa noite a todos. Boa noite.